data para comemorar nesse dia a grande união que nós podemos expressar e estar junto, né? Participar junto. Com tranquilidade, que nós possamos seguir bem na presença do Senhor, guiados por Ele. E aí, Paulo? Beleza? Vai dar pouca gente. Pouca gente, hein? Pouca gente. Só dizer que... Sei não, cara, isso aqui não tem 1000 pessoas. Acho que tem um pouco mais. Mais 1000, né? É isso aí, ó. Não acaba mais, cara, faz um tempão. E é sempre boa. Bota, bota, bota. Fala, Batman! Não, eu lá pra trás, era falando assim. A mãe não quando pensa que acabou, tem mais, ó. Aham. Uhum. Retardatário. E aí, moçada? Valeu, bom dia! Aí sim. É. Fechou aqui.